Denilton César Souza, da equipe Leão Dourado, comparecer na área de checagem. Thank you.
Milton César. É Milton César, da equipe Leão Dourado, que apareceu na área de checagem. Hernandes Rabelo. Hernandes Rabelo Dias, da Tim Gomes, que apareceu na área de checagem. Marcos Rafael Campos. Carlos Alberto Alves Araújo. Atenção, categoria faixa azul, arcando campeã, Gustavo Narque, da equipe Saputi, Cleiton Marinho de Ávila, da equipe Pretório Batista, William de Paulo Martins, da Cação Team, André Augusto de Cunha. Maurício Jesus.